Pois não, obrigado, muito boa noite. Boa noite a você que está aqui na Rede Vida. Olha, quem acha que os problemas do presidente Michel Temer se resumem ao lado jurídico, se engana, viu? Fica cada vez mais evidente que o presidente enfrenta muito problema político. E eles estão crescendo, dia após dia. Não é só a decisão do PPS, o DEM e o PSDB. Outros partidos avaliam aqui a situação. Os líderes não contam com a possibilidade de impeachment. Para se ter uma ideia, acham o processo longo demais. Mas isso pressiona e muito. Olha, já existem protocolados aqui na presidência da Câmara dos Deputados 14 pedidos de impeachment. Tá, são pedidos da oposição, mas hoje foi protocolado um pedido de impeachment muito importante, da Ordem dos Advogados do Brasil, que vem com apoio de várias instituições civis. Se o presidente Rodrigo Maia vai colocar ou não o processo em andamento, é outra história. E isso será também discutido no Supremo Tribunal Federal, porque até hoje ninguém definiu juridicamente se o presidente da Câmara pode simplesmente arquivar os pedidos de impeachment contra o presidente da República, ou seja, seria imunizar o presidente e colocá-lo numa redoma sem a possibilidade de impeachment. Olha, o ministro Marco Aurélio já determinou aqui a Câmara dos Deputados para instalar o pedido de impeachment contra o então vice-presidente Michel Temer. É um sinal de que esse assunto não tem um consenso no judiciário. Mas o certo é que não há normalidade por aqui. As sessões aconteceram, mas acotoveladas. É que parte da base governista entende que a reforma constitucional é até superior ao governo Michel Temer. Alguns acham que é preciso dar tempo, mas todos contam com a saída rápida. O presidente Michel Temer já diz a aliados que não vai renunciar. É por isso que todo mundo aponta aqui com a possibilidade de cassação da chapa Dilma Temer. Ou seja, a solução não será tão longa quanto um processo de impeachment, cerca ali de 6 a 8 meses, mas também nem tão curta que seja apenas a renúncia. De Brasília, José Maria Trindade para o Jornal da Vida.